Salve família, estamos chegando aqui na região da São Joaquim. São Joaquim não, né? Que já é mais Mercado do Peixe. Tô vindo agora de lá da rodoviária. Aconteceu uma situação comigo, mano. Quero que vocês assistam até o final desse vídeo e me falem o que é que vocês acham. Se vocês realmente fariam o que o brother lá fez, ou você faria um diferente, né, mano? Também rolou isso no meu coração, não vou mentir a vocês. Eu senti um certo medo desse passageiro. Eu pensei até em negar a corrida, mano. Mas Deus vem sempre na frente, mano, me confirmando as coisas. E o cara apresentou-se uma pessoa tranquila. E eu trouxe ele confiando e desconfiando. Aconteceu algumas coisas na viagem, durante a viagem, que me fizeram gelar o coração. Mas eu vou deixar pra vocês verem aí, mano, o final dessa história aí, mano, que foi surpreendente. O final dessa história foi surpreendente. Assista até o final e me digam aí o que aconteceu. Mano, vou falar que nem um maluco aqui, mas não ligue não. Vou falar feito um doido aqui, mas não ligue não, viu? Vou gravar um vídeo aqui pro YouTube. Salve, salve galera, estamos começando mais um vídeo. Falando aqui com a galera. Vou falar que é feito maluco aqui, viu? Salve, salve galera, estamos começando mais um vídeo. Seja muito bem-vindo a você que não é inscrito aqui do canal. Pra você que já é inscrito, mano, um salve gigantesco aí pra você. Muito obrigado pela sua presença aqui. É isso aí, galera, estamos indo levar um cliente ali na rodoviária. E aí eu decidi gravar pra vocês, né, mano? Gente, vocês comentaram bastante aí no último vídeo. Galera aí me tirando aí, mano. Alguns falaram aí, pô, Elivelto, dou maior apoio aí pra você ir pra São Paulo com a motoca. Outros falando aí, pô, Elivelto, você vai chegar. A moto chega, mas você acho que não chega não. Vai chegar quebrado. E a galera falando que ia se inscrever no canal só pra ver essa viagem aí, mano. Então, se você não é inscrito, se inscreva no canal, mano, pra curtir aí meus vídeos e talvez curtir essa viagem aí daqui pra São Paulo, mano. Já tô me programando aí pra 2022, partir a mil pra São Paulo aí com a motoca, com a Phase aqui, 150, mano. Botar ela na estrada aí pra gente poder passear um pouquinho, né, mano? Falaram aí que é em média 2 dias de viagem, como eu imaginava, né? Nosso amigo Zeca aí do canal Zeca56 já foi pra São Paulo com a Phaser 250 dele. E eu queria ver, mano, se dá pra ir com minha Phaser 150 também, né, mano? Será, galera? A galera me deu um apoio e falou que vai, se chega, né? Me deram até um exemplo de um cara que tá viajando aí o mundo, mano, com a moto dele, com a Next 250. Mas a Next é igual a Phaser, né? Ela aguenta, né? É resfriada a água. Então, ela viaja geladinha. A nossa Phaser aqui, 150, ela trabalha com óleo top turbo, né? Eu ainda uso o óleo top turbo aí, galera, pra quem pergunta. Sim, eu uso ainda o óleo top turbo, Lubrax top turbo. Um óleo que é feito exclusivamente aí pra motores a diesel. E papai aqui usa, sem medo de errar, mano. A moto fica muito boa, mano. Fica muito boa, não esquenta. Porque tem moto aí que você tá andando, né? Você sente a quentura na perna aqui, mano. Que é horrível. Até mesmo de bermuda você não sente essa quentura aí. Que vem do motor, né? A moto trabalha com a temperatura boa. Pessoal aqui, dá uma engarrafada ali, mano. Isso é doido. Mas é isso. Já pegamos aqui a Via Expresso. Vamos botar pra andar, né, mano? A gente não para, né? Hoje, galera, o dia foi bom, graças a Deus. Fizemos até algumas corridas boas, né? Debaixo de chuva, algumas delas. É. A gente fez debaixo de chuva. Mas tá suave, né, mano? Como diz o ditado, está na chuva é pra se molhar. Se a gente sai na rua pra ganhar dinheiro, tem que ganhar dinheiro até debaixo de chuva, né, mano? Agora que deu uma melhorada no tempo, né? Semana toda aí de chuva. Então eu não tava gravando por isso. Peço perdão a vocês aí por não ter gravado esses dias. Mas eu não gravei por causa disso, galera. Tava chovendo bastante aqui.
E existe a grande possibilidade de você estar gravando, de eu, no caso, estar gravando e chover, né? Então eu preferi não gravar, não colocar a nossa câmerazinha aí, onde vocês ficam, onde vocês assistem meus vídeos, em jogo. Estou querendo também, galera, ir para um lugar muito top, velho. Um lugar muito bom. E só, deixa eu só confirmar, né, mano? Vou levar vocês também para conhecer um lugar massa. Vocês vão gostar bastante. Mano, vocês vão gostar com certeza, velho. Vocês vão gostar com certeza. Acompanhe os próximos vídeos aí que vocês vão saber. Assim que eu bater o martelo, confirmar 100%, eu vou mostrar para vocês aí o lugar que eu vou. Não sei se eu vou de motoca, não sei se eu vou de ônibus. Vamos ver. Talvez eu vá de ônibus e depois eu vá de motoca. Primeiro eu vá de ônibus para ver, né? E depois eu vá de motoca aí, mano. Já que muitos dos lugares que eu vou, mano, antes eu vou de ônibus, velho, pra conhecer, pra ver se vale a pena eu gravar um conteúdo top pra vocês aí, porque vocês são exigentes e eu gosto de mostrar coisas novas, coisas interessantes pra vocês. Então, eu sempre busco aí conhecer alguns lugares pra poder mostrar pra vocês. Então, se você não é inscrito, se inscreva no canal, mano, que é muito importante dar essa força aí. Tem que chamar vocês pra se inscrever, porque, pô, mano, a galera não tá se inscrevendo. O conteúdo tá chegando pro pessoal. O pessoal não tá se inscrevendo. E eu sei porque é. Tipo, olha aí, fala aí pra mim se não é verdade. É, você assiste um vídeo, aí o YouTube vai e te indica outro vídeo, você vai assistir outro vídeo meu. E aí vai assistindo outro vídeo. E aí você acaba se crescendo de inscrever, porque já não, fala, pô, eu vou me inscrever. O YouTube já tá me indicando os vídeos dele, eu não vou me inscrever. Só que, galera, o algoritmo faz tipo um sorteio, né? Ah, ele via tal vídeo pra você, e aí vê você assistindo, ele vai enviando alguns vídeos ligados a esse conteúdo, né? Por exemplo, aí envia vídeo meu, aí daqui a pouco do nada bota o de Pedrão no meio aí, porque é o mesmo padrão de vídeos, né? Aí depois vem e bota o de Luan, né? Que é o do Motovisando. Aí depois vem e bota o vídeo de outro cara, entendeu? Sandro, lá de Candeias, entendeu? E aí ele vai divulgando vários vídeos, vários canais dentro daquela área. E você acaba se perdendo, você esquece daquele vídeo que você assistiu lá atrás, por exemplo, o meu, né? E aí você vai assistindo e perde os outros vídeos que eu posto, né? Muita gente para na rua aí e fala, pô, mano, você não tá se inscrevendo mais. Não está se inscrevendo não, você não tá mais produzindo vídeo. Eu falo, mano, eu tô sim. Ah, mas não tá chegando pra mim. Quando eu vou olhar, mano, no celular, o cara não tá inscrito. E às vezes tá inscrito, mas não marcou lá todas as notificações. Se você não marca todas as notificações, o YouTube também vai fazer aquele tipo roleta, né? E indicar alguns vídeos pra você, não todos, já que você não marcou todas as notificações. Vamos atrás aqui do... desse buzu aqui, o regional. É, regional VIP. Viagem de buzu também é top, viu, mano? Eu gosto muito de viajar de buzu. E vou fazer uns vídeos aí de buzu, mano. Esses passeios aí, vou pegar uns 2, 3 passeios aí pra fazer com vocês. Mostrar os lugares. Se vocês gostarem, a gente parte a 1000 de moto, mano. E vai até lá de novo. É. A gente vai o... mostra o lugar e mostra o percurso também, né, mano? O importante é produzir conteúdo de qualidade pra vocês, mano, que vocês são exigentes. Eita, aqui começa... Oi. Não é na rodoviária mesmo, não? Ah. Você quer ficar do lado de lá? Mas do lado de lá não tem como ficar. Não tem como eu passar pro lado de lá, não. É, porque tem uns caras da Transalvador lá atrás que não deixam passar. Você quer ir pra onde? Pra rodoviária mesmo? É, eu vou parar ali na frente que é melhor. Pronto. É, velho. É isso mesmo.
É, tem um canal no YouTube, dá uma moral lá. Elivelto Silva, no YouTube. Elivelto. Ou senão você bota Mototáxi Salvador. Tá bom. Aí você bota lá. Mototáxi Salvador aparece você? É, aparece. Meus vídeos. Aparece todos os meus vídeos. Aí você escolhe um e vai pro primeiro, que provavelmente vai ser esse aqui. Tá bom. Viu? Aí, galera, estamos passando aqui pela Mototáxi Salvador. Pronto, dá uma moral lá. Valeu. Aí, galera, estamos passando pela Lipe aqui. Você vai passar aquilo tudo ali, ó. Até lá. Pronto. Hã? É. Deixa eu parar aqui. Você falou que eu vou te ligar, eu tô aqui. E aí, tio? Não, exatamente. Aí não dá. É barril pra gente ficar parado esperando, porque a gente perde corrida, pô. Não, porque eu vou perguntar se vai me buscar mesmo. Mas eu disse, mas se eu te dei meu número, velho. É. Mas eu dei pra lá, você. Eu em minha mente ele não vai vir, não. É isso mesmo. É. Não fiquei com medo, tanto que eu te dei meu número, se você ligar, você vai ver. É. Já fui, vou lá. Aí, galera, já vamos? Mano, situação que aconteceu ali, o cara chegou, eu também desconfiei, né, mano? Mas o cara apareceu sem gente fina. A gente não tá no coração de ninguém, mas a gente vem, né, na possibilidade de sempre estar... indo pra uma emboscada, mas o cara parece ser gente fina ali, mano. É, a situação que aconteceu com o cara ali, realmente, é a mesma que eu tava pensando. Mano, lembrando que... Então é isso aí, galera, muito obrigado a você que assistiu o vídeo até aqui. Deixa o like, compartilha esse vídeo pra chegar ao máximo de pessoas. Mas tenho que falar uma coisa antes de finalizar esse vídeo. Mano, lembrando que eu não tenho preconceito com ninguém, mano. Não tenho preconceito com ninguém. Eu tenho desconfiança com todo mundo, mano. Todo mundo eu tenho desconfiança. Quem me conhece sabe aí, quem me conhece do dia a dia sabe. Eu tenho desconfiança com todo mundo, mano. Eu antes de sair pra uma corrida, eu faço praticamente um interrogatório pra ver se a pessoa não entra em contradição, eu faço tudo isso aí, mano. Então, se isso aconteceu, se eu cheguei a levar ele é porque eu senti uma certa confiança nele, né? Porque senão não levava. Mas a gente sempre tem que estar ligado aí, porque a vida tá aí, a vida é só uma só. As coisas que acontecem no mundo hoje em dia não é brincadeira, então a gente tem que ficar ligado, mano. Então, peço perdão a vocês que não gostaram do conteúdo e agradeço a todos vocês que assistiram até o final, valeu? Tamo junto, galera. Valeu, tchau, tchau, é nóis, trinca!